Passou-se quase uma década desde que Kiteji se perdeu. Nos primeiros anos, eu pensei que não fôssemos sobreviver. Nós somos apenas os remanescentes de um povo que fora grandioso, mas nós sobrevivemos. A luta diária se tornou uma segunda natureza e depois se tornou o nosso meio de vida. Nossos números não diminuem mais. Talvez nunca voltemos a ser grandiosos, mas sobreviveremos a esse inverno e aos próximos. Eu sinto isso no meu coração, pois Deus nos deu um sinal. Na noite passada, um homem selvagem entrou no nosso acampamento, faminto e enlouquecido pela febre. Nós lhe demos comida, cortamos sua barba embaraçada e limpamos suas feridas. Os outros ainda não o reconheceram. Passou muito tempo, mas eu sei quem ele é. O profeta. O profeta voltou para nós. Estamos entrando nas catacumbas. Precisamos de reforços. Entendido. A caminho. Cuidado! Estamos sendo atacados! Eles se foram. Temo que essa batalha esteja longe de terminar. Pode me contar mais sobre esse lugar? Você merece isso. Venha comigo. Não.
Na antiguidade, nosso profeta trouxe a fonte divina para este vale. Meus ancestrais construíram Kiteji para protegê-la do resto do mundo. Por quê? O que é a fonte divina, Jacob? Um artefato esquecido por muito tempo. Acreditamos que ela contém um fragmento da alma de Deus. Reza a lenda que aqueles que olharam para a fonte receberam a imortalidade. Mas outros sempre foram atraídos para cá em busca de seu poder. A Trindade. Sim. Eles desejam espalhar as trevas pelo mundo. Com a fonte, os soldados deles seriam implacáveis. Então me ajude a encontrá-la antes deles. Esse fardo não é seu. É claro que é. O meu pai morreu por isso. Você não pode preencher o vazio dentro de você, Lara. Só você pode libertá-lo. Eu vou encontrá-la. Com ou sem você. Espera! Sofia, me largue. Eu tenho que fazer o que puder. Você derramou sangue por nós. Eu quero ajudar. Você sabe onde o Atlas está? Na catedral. Nos arquivos abaixo. Mas não a seguiremos até lá. Por quê? O que tem lá? Os outros. Os imortais. Eles matarão qualquer um que entrar. Meu pai acredita que eles impedirão a Trindade. Eu não posso aceitar esse risco. Eu sei. Toma. Leva isso. Vai te ajudar a chegar até a catedral. Lara, se você estiver indo para a catedral, a Trindade estará em todo lugar. Eu sei, mas eu não tenho escolha.
tanta violência e morte.